novamente com tudo aqui nos bastidores. Eu estou com ela, ó, que acabou de fazer show lindíssima. Essa diva trans, Jaqueline, que é um terremoto. Meu amor, que delícia te encontrar. Qual a sensação de estar aqui no Largo do Arouche, que é a nossa casa, mostrando o seu trabalho, o seu talento, com toda essa beleza, essa elegância? Primeiro é porque eu moro aqui, isso pra mim é um grande prazer. No lugar que eu moro, tá fazendo show, tá mostrando o meu trabalho. Já é a terceira vez que eu tô aqui no evento, e pra mim, assim, tá sendo, cada evento pra mim tá sendo mágico, porque além de alavancar o meu nome, eu tô fazendo pra um público que me aceita, que me respeita e que aplaude meu sucesso. Isso é muito bom. Isso é muito importante, até porque você defende uma bandeira, que é a bandeira transexual, que vem sofrendo a cada dia. Cada vez que a gente conquista um pedacinho, vem uma multidão de gente contra nós. Mas você, assim como a Lili, como outras meninas, Kylie Hickman, Leonora, é um arauto de força, de resistência, isso é muito importante. E deixa uma mensagem para essas meninas que estão aí, que querem se jogar no show, que se veem como artista, mas talvez não sabe por onde começar. Só seja impulsiva. Eu acho que você ser impulsivo, isso te atrapalha, que você acaba não fazendo nem o que você quer direito. Vai com calma, até mesmo na parte de ser, de se assumir uma transexual, vai com calma, vai vendo até onde você consegue, não dê um pulo maior que a perna, que o sucesso vem logo, só esperar. E ela é experiente, viu? Ela tem esse rostinho de garota, mas já tem muitas primaveras. Deixa a sua rede social pra gente. Bom, você falou muitas primaveras, 40 anos, graças a Deus estou maravilhosa, e 21 de carreira. Minhas redes sociais é Jaqueline Terremoto Dancer, e Jaqueline Underline Terremoto Dancer. Que ela dança pra caramba. E é isso aí, obrigada, meu amor. Obrigada. Obrigada por essa beleza, por essa elegância, por esse cheiro. Estamos aqui, fala comigo, festivamente!